Oi galera, tudo bem? Aqui é a Marissa trazendo mais um videozinho pro canal. E desta vez eu tô jogando Crash Team Racing. Eu comprei um novo personagem aqui, que é esse dragãozinho, né? Eu não sei falar muito bem o nome dele, mas pra quem sabe, tá aí, ó. E eu também coloquei, eu mudei aqui umas coisinhas aqui no carro, ó. Olhando aqui, eu botei uma pintura assim de equipe, eu botei o adesivo do Papu ali e eu botei essas rodas aqui. Que tipo, ó, se uma delas fosse esse eletrizado aqui. Então. E agora a gente vai pra uma área nova, só que antes de ir pra essa área nova, a gente vai voltar lá pro comecinho do mapa. Como assim, Marissa, a gente vai voltar lá pro comecinho do mapa? Porque a gente vai tentar fazer os negócios da moeda do CTR ou as relíquias do tempo. Vamos lá, então eu tô descendo, tem um ovo ali. Ah, peraí, eu acho que aquele ovo tem um jeito de pegar ele. Eu já vi que se tem uma plataforma, tem uma plataforminha que é essa aqui, ó. A gente pode usar ela pra tentar colocar o ovo. Eu vou ir lá na primeira fase, porque eu não sei como é que vai ser daí ali. Aqui, ó. Acelera e foi. Ah, quase, quase. Vocês viram, né? Vocês têm provas. Aqui, nosso dragãozinho. Aqui. Aí a gente saiu daqui, né? Aqui, como visto, vai ser o lugar do último chefe, o Oxide. Tá, agora a gente vai sair daqui, né? Porque é aqui que a gente vai poder ir lá pra primeira fase. Ali, ó. Essa aqui, ó. Vamos tentar primeiro fazer essas moedas do CTR. Eu escolho, tipo, vamos fazer o do CTR, essas moedas que ganha. Vamos ver. Tique bom. Você pode apertar a bolinha quando sua bomba boliche estiver rolando para fazê-la explodir na hora. E agora? Eu acho que é só esperar carregar aqui. Aí a gente vai poder fazer. Eu sei que nesse desafio do CTX, essas moedas, a gente tem que coletar as três letras: C, T e R. Só que elas estão escondidas. Vai. Vamos começar pegando a letra R que ela tem aqui atrás. Aqui, ó. A letra R já foi. Foi! Nossa, eu consegui de primeiro, ganhei um troféu. Eu tinha que cair na água, mas eu vou voltar. O objetivo é ficar em primeiro pra ganhar. Aí ali, ó, aqui em cima vai estar a letra C. Aí eu dei uma turbinada. Vamos nessa, rapaziada. Como eu já coletei, é só eu continuar em primeiro pra ganhar esse desafio. Oxi, um item novo ali, parecia um mosquitinho. São vermelha, é boa. Ela demora pro você coletar o item. Ah. Eita. Eu tô bem longe das pessoas. Dá uma turbinada. Pula! Aí, soltou. Tô bem longe das pessoas. Galera. Chegando na linha de chegada. Ah, nem precisava ir. Completamos o desafio. Ganhando uns trocados. Aí. CTR. Yay. Ó, o novo visual. É Spyro o nome. Super Chama. Vamos equipar ele. Ganhou. Vamos lá. Bora equipar aqui o nosso, a nova skin do Spyro, acho que é o nome.
Parece Spider-Man, que nem, tipo, é o nome em inglês do Homem-Aranha. Mas peraí. CTR. Aí, ó. Ele tá até um mosquitinho. Nossa, até o polar ele tinha, tadinho. Ó, ganhamos um visual listra dupla. Tá, não ganhamos nada. Aqui, ó, vamos mudar. Vim aqui em personalização, aqui em personagens. Tá um dragão aqui, ó. Ó, que bonito, hein? Vamos ver o que teve aqui. É nas pinturas. Ah, não. É no Shazia, despertar. Mano, é aqui? Onde é que ganhou aquele negócio duplo, então? É aqui, ué? Onde que ganhou aquele negócio, então? Ai, não entendi. Mas vamos continuar. É ali sobre as relíquias. Vamos tentar fazer as relíquias agora. Aqui, ó. Relíquias. Vamos tentar ganhar o menor tempo possível. Vamos então pegar primeiro a relíquia de Safira, mas depois vamos aumentando até chegar na relíquia. Eu acho que é, ó, vai ter relíquia de Safira, de ouro e de platina pra gente pegar. De platina vai ser mais difícil porque tem que fazer o menor tempo. Tá bem, acelerei. E também aqui no tempo é só a gente. Pegar aqui, ó. Aqui eu vou fazer um negócio aqui feio. Ah, não foi. Mas é isso que eu tenho que fazer ali. É que nem eu fui tentar fazer um negócio do CTR lá que eu pulei ali de primeira. Pegar essa de três. Porque vai dar mais tempo. Eu vou pegar essa caixa de um e subir. Aí vem um tempinho. Pega isso aqui, quebro. Quebrei. Agora vem pra esse lado aqui. Eita, que eu bati, não era pra bater. Tem que dar um. Ah, eu perdi uma caixa ali. 1,23. Ah, eu perdi a de dois. Como que eu pude fazer isso? Eu treinei outro perfil pra sair perfeito aqui. Última volta, acelera. Tem que pegar o tanto de caixas que você conseguir, Marissa. Ah, não foi o turbo. Vai ter que deixar aquelas lá. Pega essa daqui. Peguei. Não é pra bater. Pega a do meio. Tem uma caixa ali que ela ainda não vou pegar, porque eu sei que ela. Por favor. Aê, consegui o menor tempo, ó. Velocista. Era 1,23, consegui 1,12. Fiquei em quinto. Nossa, o Crash Bandicoot ali. O Crash Bandicoot ali em cima, ele fez 52. Fiquei em quinto. Não pode ser. Mas então, a gente conseguiu ali uma relíquia aqui da primeira fase. Aí tem as outras fases, né? Vamos ver aqui o que a gente pode fazer. Acho que é só esperar carregar isso daí. Então, a gente ganhou uma moeda do CTR. Ganhamos uma relíquia, né? E completamos a fase. É porque é só a gente, porque a gente tá fazendo aí o tempo. Tem o recorde pra você bater. Lá.
Ganhamos uma relíquia. O que ganhou? Ó, no visual, flechas aladas. Perfeito. Mas então, galera, eu vou encerrar o videozinho por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, curte. Não se esqueça de se inscrever. E até a próxima, galera.